Oi, Japucas! Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao meu canal novamente. Eu me chamo Marjorie Yumi e o assunto de hoje vai ser o que trazer do Brasil para o Japão na sua mala. Então, nesse vídeo, né, eu vou contar as coisas que eu acho principal, né, de não esquecer, de trazer aqui realmente, que vai fazer falta, as coisas que eu senti falta, né? E também, né, quais são as coisas que não se pode trazer para cá, que pode dar problema para você. E agora, gente, não se esqueçam aí, né, antes de começar o vídeo, de deixar o like, se inscrever no canal, comentar, compartilhar com seus amigos e também não deixar de me seguir lá no Instagram. Por lá, gente, acabo, né, mostrando mais a minha rotina ali em tempo real aqui no Japão. E o meu arroba é marjorieoriental, tá bom? Então, bora lá pro vídeo. Então, gente, vamos lá. As coisas, né, que eu acho assim importante para trazer, gente. Eu vi em vários vídeos, né, no YouTube e tudo mais, pessoas que eu conversei, então me falaram muito para mulher, calcinha, porque as calcinhas daqui, né, gente, é calcinha japonesa, né? É tipo gigante, de vovozinha. Então, eu trouxe bastante calcinha. Velhinha e nova, tá, gente? Porque aqui a gente vai ter uma vida normal. Só as que tava, tipo, muito feia, daí eu deixei. Mas as que não tá descosturado nem nada, eu trouxe tudo, gente. Eu comprei várias novas, né? Pra aguentar em um bom tempo. E também, gente, então trouxe bastante calcinha. Outra coisa que eu trouxe, gente, foi calça jeans. Muitas pessoas me falaram que a calça jeans daqui não dá muito certo pro corpo brasileiro. Eu mesma, né, tendo descendência japonesa, 50% sou japonesa, outros 50% é holandesa. Então, querendo ou não, nosso corpo é diferente. Então, também trouxe algumas calça jeans, né, que eu gosto e tal. Comprei algumas novas também pra trazer, pensando realmente nisso. E o que mais que eu acho importante de trazer e não esquecer? Gente, desodorante! Eu ouvi algumas pessoas também falando que o desodorante do Japão não é tão bom como o do Brasil, para segurar ali realmente o mau cheiro. Então, eu também não sei dizer, gente, muita gente me perguntou se eu trouxe em aerosol. Eu não trouxe aerosol até porque eu não gosto, porque eu tenho rinite e acaba me atacando a rinite. Então, gente, eu trouxe barra que fala, eu vou mostrar pra vocês só um pouquinho. Ó, gente. Eu trouxe desses aqui, eu trouxe dois desse, tá? Ele vem 75, 73 gramas e eu achei na Droga Raia aí no Brasil. Ou Drogasil também, que acho que é em São Paulo, outros lugares a Drogasil. Então, o aerosol, gente, eu acho que pode ser perigoso, né, deles barrarem e tal, por ser spray e ser meio inflamável, né? Então, eu recomendo a vocês a trazerem a barra. Se vocês não gostam, né, do Rolon, tragam a barra. E o Rolon também fiquei meio assim, porque é líquido, eu queria levar também na mala de mão. Então achei mais fácil a barrinha, realmente passou tranquilo. Então o desodorante também é uma coisa importante. Gente, como faz pouco tempo, né, não faz nem uma semana que eu tô no Japão, assim, as coisas que eu trouxe pra mim, por enquanto, estão super me bastando, sabe? Assim, não senti falta de nada, assim, muito específico. Uma coisa que eu acho que seria importante. Ah, gente, eu trouxe travesseiro também. E foi uma boa, é um travesseiro que eu gostava lá no Brasil, era mais novo. Eu amo aquele travesseiro e eu trouxe pra cá e foi uma bênção, gente, porque eles dão um futon pra gente. E o travesseirinho, gente, é bem forrebinha, sabe? Bem fininho. E eu gosto de dormir um pouquinho mais alto, então foi uma mão na roda ter trazido o travesseiro. Em relação, já falando ao futon, dependendo da época que você chega aqui, né, vai estar calor, por exemplo. Para mim, o futon tá perfeito, porque ele é uma camada grossa e ele vem junto com o futon, né, um cobertor já. Então, para mim, deu super certo. Mas se você vir, né, numa época mais quente, eu aconselho a vocês, né, ou a trazerem dinheiro para comprar, né, uma cobertinha mais fininha. Ou se não, né, se puder trazer aí do Brasil, tá? Então essas são as dicas, assim, acho primordiais em relação a isso. E, gente, né,
Muita gente me perguntou também tamanho de mala e tudo mais. A Air France, né, a maioria, na verdade, das companhias aéreas, hoje em dia é 23 quilos, duas malas de 23 quilos. Então é pouca coisa, né? Até 23 quilos a gente faz assim. E para vocês, né, que estão com uma mala menor do que aquela grandona, eu recomendo vocês, ó, até trouxe aqui, comprar esses sacos a vácuo. Eu comprei na Shopee, gente. Foi bem baratinho. Entregou em 2, 3 dias. Daí você coloca a roupa aqui, até a coberta, o travesseiro. E você abre aqui, ó. E suga com o aspirador. Ele fica embaladinho a vácuo, ele diminui muito de tamanho. Então, para malas menores, né, para dar os 23 quilos, recomendo vocês fazerem isso. Para mim deu super certo. Foi uma mão na roda. E até aqui, né, vou poder colocar assim, no inverno, vou poder colocar o futon, né, que é mais grosso aqui, e deixar guardadinho. Até porque, gente, o vácuo é muito bom, porque não dá mofo, não dá bactéria, não dá cheiro ruim, não entra mosquito, não, mas traça. Então, é uma mão na roda até no dia a dia. E, gente, coisas que você não deve trazer, ou se trazer, trazer com cuidado. Eu sei que a parte de cigarros, gente, pode trazer 200 cigarros, tá? 200 cigarrinhos. Aí, se você trazer em tabaco também, acho que é 23 gramas que você pode trazer de tabaco. Quem fuma, né, paeiro, essas coisas aí, boladinha, é 23 gramas. Perfume também, eu sei que tem ali, não sei se é 200 ml, que pode trazer, 300 ml que pode trazer, tá? E tudo isso, quando você chega aqui, você tem que escrever tudo, declarar certinho o que que você trouxe. Então, gente, eu até falei no outro vídeo para vocês que tinha cães farejadores, né, na hora do desembarque, ali na hora que você vai pegar as malas. Por quê, né, gente? Alimentos, dependendo dos alimentos que você traz, ele é proibido de trazer. Então, eu recomendo vocês a nem trazerem, sabe? Para não ter problema. Porque se ele sentir um cheirinho de comida, ele vai fazer abrir toda a mala para revistar realmente. E realmente eu vi o que que não pode trazer frutas, né, in natura, né, frescos, porque pode trazer algum tipo de doença, vírus, bactéria e tudo mais. Mas também os embutidos, como salame, queijo até. E se não tiver com o selo, né, do mapa lá de inspeção do Brasil, eles verem, eles vão ter que retirar esse produto da sua mala e vão revistar toda a sua mala. Então, aconselho vocês a não trazerem comida, tá, gente? Melhor não trazer, porque o cãozinho ali realmente vai farejar. Ele é um beaglezinho bem bonitinho, mas ele tava atrás de comida. Então, eu sei que é disso, embutido. E se não tiver, mesmo assim, se tiver o selo de inspeção, diz que os alimentos ficam em quarentena, é uma burocracia. Então, por favor, gente, o conselho que eu dou pra vocês é não trazer realmente comida, porque aqui tem comida barata. Assim que você chega, né, já pede pro teu tantoxa que vai te buscar no aeroporto, te levar no mercado, já fazer a compra aí, pra você, né, se alimentar durante os primeiros dias, primeiras semanas, que não vai ter nenhum problema. E óbvio, né, gente, o que não pode trazer é armas, drogas, essas coisas que vocês já sabem. Que eles inclusive perguntam no questionário, mas a gente já sabe que não pode trazer, tá bom? Então, gente, o vídeo de hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Se vocês tiverem mais alguma dúvida, me pergunte aqui, que também eu vou atrás da informação para trazer para vocês. E um beijo e até o próximo vídeo. Beijo, Japucas!